A gente volta aqui e a Raquel vai nos falar. A região sul é a maior produtora de maracujá no estado. Mas a safra apresentou uma queda de 35% nesse ano. E isso causou um resultado negativo, é isso, Raquel? Essa queda é fruto de um levantamento feito pela Epagri e atacadistas aqui da região sul, juntamente com os produtores de maracujá. E é uma comparação com a safra do ano passado. Então, neste ano, a média de colheita por hectare ficou entre 20 e 25 toneladas, sendo que no ano passado foi ali por volta de 35 toneladas por hectare. Por isso, uma queda de cerca de 35%. O que mais complicou nesse sentido e favoreceu, infelizmente, para essa queda foram as condições climáticas. Muita chuva e pouca luminosidade, por conta dos efeitos do El Niño. Apesar disso, alguns produtores aqui da região conseguiram ter bons resultados, conseguiram ficar acima dessa média. A região sul do estado é a maior produtora de maracujá em Santa Catarina. 90% da produção dessa fruta está concentrada aqui e Santa Catarina é o terceiro maior produtor de maracujá no Brasil. É claro que agora fica a expectativa para que a próxima safra seja melhor. Eu volto para o estúdio.